I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of boa, Pê. Fala já. Já. Vai entrar. Pessoal, eu acho que todo mundo... Agora vai, manda um beijo aqui. Manda o Pix pro povo fazer. Manda, vai. Acho que qualquer pessoa que tem clínica, ou qualquer empreendimento, na verdade, deveria ler um livro chamado Se a Disney Fosse um Hospital. Já leu, Marquinhos? Uma parte, ainda não finalizei. É. Comecei a ler com o Márcio. Mas é bom esse livro, cara. Por quê? Porque ele faz você enxergar com uma perspectiva totalmente diferente, né? E aqui na clínica, sempre que é possível, né? Acho que não tem sentido eu cuidar dos pacientes e também não ver como que tá a saúde dos funcionários, né? E a gente está sempre vendo os exames, né? Vendo, suplementando o que precisa. E eu vou dividir com vocês o caso do Leozinho. E o Leozinho passou no psiquiatra. Enfim, ele tava com o humor oscilando, muita dificuldade de concentração. Depois ele vai contar para vocês. E o psiquiatra acabou receitando Ritalina para esse ser humano. Eu falei, calma. Daqui seus exames, vamos ver o que está pegando para entender um pouco como você está e o que a gente pode fazer de maneira que a gente tenha como princípio restaurar a tua fisiologia, o teu funcionamento, certo? Léo, conta para o povo como você estava se sentindo. Bom, povo. Eu tava me sentindo, o humor assim, tava oscilando muito, tipo, no momento eu tava muito alegre, daqui a pouco triste, batia bege, enfim. E meu cabelo começou a cair muito, do nada assim, minha imunidade oscilando, eu tava muito doente. E as emoções também, tava demais assim. Aí eu procurei o psiquiatra, ele tinha diagnosticado eu com... Resumo da ópera, gente. O Léo tava com uma homocisteína alta, ainda tava normal pro exame, mas no limite superior. Com uma vitamina D baixíssima, tava com 20 e pouquinho de vitamina D. Um ácido fólico que ainda tava normal pro exame, mas perto do limite inferior. Vitamina B12 baixa. Enfim, ele tava desnutrido, por incrível que pareça. E muitos desses nutrientes participam da formação de neurotransmissores, como serotonina, dopamina, noradrenalina, que estão relacionados com atenção, bem-estar, enfim, resiliência, né? E aí, o Leozinho começou, eu falei, calma, segura, não toma medicação, suplementa essas vitaminas, começa a fazer atividade física e tal, corta X alimentos. E como você está agora, Léo? Estou outra pessoa, estava comentando com o Pedro, foco, minha concentração, agora eu estou bem mais equilibrado, assim, antigamente era qualquer coisinha, eu... me estressava, tomava atitude por impulso. E aí depois que eu comecei a tomar um medicamento manipulado que o Pedro prescreveu pra mim, tipo, tô bem melhor assim. Então, às vezes a gente acha que um probleminha nosso, a gente procura às vezes o psiquiatra e já acha que é um problemão e não. Tipo, pode ser falta de vitamina, tudo isso que o Pedro falou. Boa. Na verdade eu dei R$50 pra ele falar isso. Brincadeira. Mas...
Ele fica... Resumo da ópera, gente. Ficava panguando lá na clínica. Ah, Pedro. Mentira. Mas tava assim, tava com um pouco de falta de atenção, né? E olha como uma coisa vai puxando a outra. Tá muito melhor, né? Como profissional também, imagino como pessoa, né? Acaba afetando todas as áreas da vida. Emoções. As emoções, né? Então, só pra vocês entenderem como, às vezes, uma coisinha pode fazer muita diferença. Vamos vender trufa agora! Bora! Gente, o Léo, ele tem uma truferia que, em Copenhague, na Suíça, né, Léo? Tudo produzido lá em Dayatuba. E eu vou marcar aqui o Insta dele. Faz a propaganda aí da truva, aproveita. Venham comer um docinho, alegrar o dia de vocês. Um docinho alegra. Quem não come doce, presenteia alguém com doce, ó. Aí tem o de tradicional, tem o de beijinho, passas a um, brigadeiro, chocolate bem intenso, amarula, das cachaceiras, maracujá, cereja, limão. Gente, uma delícia, hein? Pedro vai deixar no Instagram aí, quem quiser. Terminando o expediente de hoje, com quem? Já bateu nas fotos. É, ó, a estrela do cinema. Esse deu meta, fogo. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Ó, dá uma olhada nesses olhos aqui, ó. Meu Deus do céu. Foi um prazer te ver aqui, viu, meu bem? Eu quero aquele cachorrinho pra mim.